Aeroporto Eduardo Gomes, em Manaus, é dia de viajar. Nós vamos para Brasília voando com a Latam. Esta parte do aeroporto, ela é uma parte de pré-embarque, né? Na realidade aqui fica um saguão principal e ficam as lojas das companhias aéreas. E aí aqui eu vou fazer questão de mostrar a loja da Latam, né, que faz remarcações, venda de bilhetes, enfim. A loja da MAP, a MAP que é a Voepass. A Voepass comprou a MAP. Voepass que faz o interior do Amazonas. E aqui até vou dar uma informação. A MAP, ela tinha no realocamento dos slots, que é as autorizações de pouso e decolagem em Congonhas, a MAP conseguiu alguns, é que foi realocado da Avianca, né? E agora perdeu porque não usou. E quando não usa, acaba perdendo. A Copa, isso tudo, lógico, aqui tem estão suspensos por causa da pandemia. A Copa que voa para a cidade do Panamá com o Embraer 190 ou 195. American Airlines, que voa para Miami com o A319, aqui de Manaus. A Aviora Airlines, que está voando para Caracas, na Venezuela, com 737-200, famoso breguinha. A Pui, a Pui é uma empresa de táxi aéreo que é autorizada a fazer transporte de passageiros. A Rico também, eu já voei com a Rico de Parintins para Manaus num Bandeirante, ou de Manaus para Parintins, num Bandeirante. A Rico já foi uma empresa de passageiros, hoje é uma empresa de fretamento de táxi aéreo. E a Amazonas Táxi Aéreo. E aí do outro lado lá vai ter a loja da Azul e da Gol. Mas interessante aqui a presença da American Airlines, que é um voo muito concorrido. A American já disse que vai voltar com esse voo. A Copa também, né? Para Manaus. Até porque, mesmo sendo para a cidade do Panamá, o objetivo da Copa é o hub de conexões para todos os Estados Unidos e o restante da América. Este lado é bem amplo. E aqui tem a loja da Gol, a loja da Azul e a loja da Total. A Total também faz fretamento aqui na Amazonas, né? Para o interior do Amazonas. E a Total que já há uma manifestação. Ah, deixa eu ir lá mais na frente. Aqui tem a lojinha da Tioflex. A Tioflex é aquela companhia que voa, ou voava, né? Com o Cessna Caravan no interior do Amazonas, Mato Grosso. E que foi comprada pela Azul. Nós já temos um vídeo aqui no canal voando de Campinas para Marília. O primeiro trip report feito com o Caravan da Azul Conecta, que foi incorporado a Tioflex. E nesta parte pública aqui superior, no piso superior, tem uma pequena praça de alimentação. Aliás, bem pequena. Aqui é a área pública, né? É aqui um saguão. E na parte antiga continuam, que já é uma outra, continuam os balcões de check-in das companhias aéreas e o acesso para a sala de embarque. Aqui nós temos a Latam. Aqui à direita é uma área de balcão para check-in internacional, que como não tem, está desativado.
balcões de check-in da Gol. Aqui do outro lado, a Azul. Foi feito novo. A MAP, que tem uma presença muito forte no interior do Amazonas. Rico, Apuí e Total. Lá na frente é a sala de embarque, para onde nós vamos. Boa tarde. Obrigado. Passada a área de segurança aqui, já a sala de embarque, ela é bem ampla, com as pontas de embarque, né? Porque o terminal é amplo. Aqui tem um 737-800 da Gol, lá atrás um 767-300 da Latam. Aqui dá para ver a deriva, a cauda de um A330 da Azul. Manaus recebe uma proporção grande de aviões de grande porte, mesmo os de passageiro, né? O chamado dois corredores. A Azul usa o 330, a Latam usa o 777, o 767, o A350, porque eles acabam aproveitando o porão de carga, que Manaus, como é um polo industrial, então os aviões trazem insumos para cá e levam de volta para o centro do país produtos fabricados aqui na Zona Franca de Manaus. E é um trânsito, e tem, lógico, ainda, né, os voos cargueiros, exclusivamente cargueiros das companhias internacionais, a própria Latam Cargo também, mas nos aviões de passageiros é muito usado porão de carga. A praça de alimentação aqui, ou a praça gourmet, ela é muito mais ampla do que a externa, né? O que que significa isso? Que pouca gente vem para trazer pessoas ou fica. Na realidade, quem vem já entra logo para a zona restrita, que é essa que nós estamos. E é aqui que se concentra a maior parte da zona comercial. O quadro de voos, hoje é um sábado, é um feriadão de setembro. Tem partidas aqui hoje, São Paulo, Brasília, Campinas, enfim. E para amanhã, Coari, Parintins, São Gabriel da Cachoeira. Isto mostra uma característica do aeroporto, porque a cidade de Manaus, para quem é daqui vai entender um pouco melhor, Manaus é chamada, conhecida como cidade-estado, ou seja, grande parte da população do estado, não vou dar a proporção agora, mas grande parte da população do estado vive na capital, Manaus. Só que existe, o interior é muito remoto, ou se chega de barco, com viagens aí demoradas, né, de vários dias, ou se vai de avião. Então é por isso que a aviação para o interior do Amazonas aqui, ela é muito importante. Então você, quando vê aqui destinos como Rio, São Paulo, Campinas, Belo Horizonte, enfim, mas vai ver também destinos para todo o interior do Amazonas, que é fundamental esta ligação da capital, que é a cidade-estado, para essas cidades menores que precisam do avião para literalmente existir. Tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. Obrigado. Boa tarde. Muito obrigado. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Os amigos dele, eu vou nos dar de meninos. Aí a gente era um grupo de 20 meninas. Legal.
Ela é uma amiga, né? Ela é a Rochelle.
Valeu. Valeu o voo, o A321. É o avião mais longo que a Latam tem de um corredor. Cheio, praticamente lotado. Tripulação extremamente simpática. A comissária que já apareceu aqui no canal, eu, por falha, acabei não pegando o nome dela, que mora em Florianópolis também, muito simpática. Mas enfim, fica mais um para o registro.